Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Gian's Aniversário. Parabéns Gian. Feliz Aniversário Gian. Muitos anos de vida, Gian. Feliz Aniversário Gian. Feliz aniversario, Gian. Espero que você comece a disfrutar de todas as coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia. Gian. Deseando um feliz aniversario. Abanando o meu rabanho. E que todos os seus sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Gian de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Fiquem ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Gian. Feliz aniversário, Gian. Feliz aniversário, Gian. Você pode me ajudar a fazer a festa do Gian? Feliz aniversário, Gian. Feliz aniversário, Gian. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Jot. Lambejos.